poder ser convidado. Tô muito feliz de ter sido convidado. Tem uma ideia de estreia, de premiere mesmo, é diferente. E ganha pipoca. Hoje é pra chegar no Twitter e falar assim, chupa a sociedade, assisti antes de todo mundo. Mas pra matar a ansiedade de querer ver logo e tal. Puta, a sensação é muito boa. Finalmente ver esse filme, tava esperando pra caramba. Tem gente com tatuagem, tem gente que sabe tudo de trás pra frente. É uma religião, vai. Esse é de longe o filme que eu tô mais esperando nesse ano. The world is coming undone. Pô, adorei. É que eu ia dar vários spoilers aqui pra vocês. Gente, eu dei uma choradinha. É muito bom o filme. É maravilhoso. Não pode perder. Esse romance, essa maneira de falar e a morte dos personagens. Quase uma novela, assim, né? Eu acho o máximo, eu adoro. O cego que tem no filme é o melhor de tudo, porque ele passa por tudo. Mostrando outros heróis, né, que surgiram agora pra... É, mas são fundamentais aí no todo o decorrer da história. A única coisa que me deu uma dúvida um pouco é porque você percebe que tem alguns personagens que são feitos com computação. A major weapons test is imminent. We need to know how to destroy it. If you're really doing this, I want to help. Ver o Lord Vader nessa tela de cinema foi sensacional. Na minha vida eu chorei duas vezes em um Star Wars. Foi quando o Han Solo morreu e no final desse filme. Eu sinto que eu entendi tudo. No começo até falei, sei não, tô achando meio caça-níquel, mas não é. Ele é legal, mas ao mesmo tempo parece que tá faltando alguma coisa. Mas no final ele te entrega aquilo que você quer. O sorriso no final do rosto acho que tá garantido. Qual? Wow.